Amados irmãos, a paz do Senhor Jesus, um forte abraço a todos vocês, um dia abençoado, que Deus possa continuar derramando sobre sua vida ricas bênçãos da parte do Senhor. Vocês percebem que estou aqui bastante frio. Enfim, amados, eu venho até vocês lembrar-lhes do grande trabalho, do abençoado trabalho que vai acontecer nessa sexta e no sábado, hoje à noite, uma poderosa palavra da parte de Deus para a nossa querida irmã Cíntia. E quero convidar vocês todos para estarem na igreja, cultuando, celebrando ao Senhor e recebendo a poderosa palavra de Deus para o seu coração. Que você possa ser impactado com a glória, com a graça do nosso Deus. Amanhã, a partir das 15 horas e 30 minutos, nós teremos um ônibus, um especial para levar as irmãs lá para o sítio no Petrópolis, onde será realizado o encontro a partir das 16 horas até as 21h30, quando nossa irmã Ingrid Vilela vai estar ministrando a palavra para os vossos corações. Deus abençoe vocês poderosamente. O meu desejo e minhas orações no transcorrer desses dias é que Deus venha impactar as irmãs com a glória e com a graça do nosso eterno Deus. Deus os abençoe. Deus abençoe a sua família, Deus abençoe o seu lar, o seu ministério, em nome de Jesus. Fiquem na paz e continuem orando por nós aqui nos Estados Unidos. Deus abençoe.